Atenção, nação tricolor. Hoje é dia do pontapé inicial rumo à primeira divisão. Arena Fonte Nova, aí atrás, para o grande jogão de bola entre Bahia e Cruzeiro. Vou arriscar um palpite aqui para hoje. Bahia 2, Cruzeiro 1. Estou aqui no DIC pedindo a benção dos orixás para o Bahia conquistar esse acesso. E esse ano eu quero que seja um bate-volta, hein, tricolor. Nada de criar limo na Série B, hein? E um bora Bahia, minha porra.